moro nessa casa, e é uma biblioteca, minha secretária me ajuda bastante, e olhem lá, vocês estão vendo lá em cima tem uma janela, e lá o vidro, abaixei o vidro hoje. Eu vou falar bem baixinho, porque eu abaixei aquele vidro, sabe? Lá no meu quarto, tem uma coisa, só que o prefeito não gosta. Mas eu vou falar bem baixinho, porque ele não pode saber, combinado? Ninguém vai contar, né? Meu pai que eu tenho tudo de cachorro, adoro, que delícia. Né, que é bom, mãe? Não é, né? Não, né? Gente, não gosta de pulga de cachorro, né? Mas eu bucho, né? Bucho pode gostar, né? Então, bem, outra coisa, lá no meu quarto, tem uma coisa que eu não vi no meu quarto sempre. Mas gostaram do meu cabelo? Acharam que o meu cabelo também, né? Já tinha, olha, bonitinho no cabelo. Gostaram?